Olá, eu sou Éder Triton da Beauty Show TV. Nós estamos na maior feira de beleza profissional da América Latina, a Beauty Fair, edição 2021. Quer ver novidade? Vem comigo! Estou aqui no stand da Facínios, eu vou falar com a Carla Nascimento. Ela vai falar pra gente sobre as novidades que ela trouxe aqui para essa edição da Beauty Fair 2021. Tudo bem, Carla? Tudo bem, graças a Deus. Estamos aqui com muita novidade no stand da Facínios. E uma das maiores novidades, um dos nossos carros-chefes, é esse aqui, que é o Infinity One, que ele é um protetor térmico, um protetor solar, que funciona também como uma ação reconstrutora. Então, à medida que você vai usando esse produto, ele vai formando uma película no teu fio, ele dá também, além de um sensorial, um brilho, uma maciez maravilhosa, ele também age dentro da cutícula do cabelo. Então, essa é uma das maiores novidades que nós temos aqui na feira. E aqui, deixa eu falar um pouco. Pois não. Ele mistura? Mistura, ele é bifásico. Então, para usar, você tem que misturar, né? Balançar. Demora um pouquinho, tá, gente? É normal, ó. Mas você balança. E é spray. E aí é spray, tá bom? Isso forma espuma, o que é? Não, ele é um líquido. Então ele não pesa no fio. Dá pra ver, não dá? Isso. Ah, legal. E ele é muito indicado para cabelos loiros, cabelos que passaram por processos químicos, processos de descoloração, coloração, alisamentos. Então ele é ótimo, é um dos nossos carros-chefe. Não tem contraindicação? Nenhuma, muito pelo contrário, tem todas as indicações. Isso é importante. Isso. E além disso, dentro dessa linha, nós temos também shampoo, o condicionador também dessa linha, tá bom? Que tem uma ação também reconstrutora, dá muita emoliência no fio. A ação desse produto com uso contínuo geralmente gera também um espessamento maior na fibra. Você consegue, com esse produto, a cliente usando como home care em casa, você ter vários benefícios, inclusive de um cabelo mais forte para você trabalhar, para passar por processos químicos também. Outro que, assim, pra mim é minha queridinha. Isso aqui é uma máscara de tratamento, ela é de reconstrução, também muito forte, não é à toa que ela chama SOS, porque dentro dessa máscara nós temos 10 aminoácidos, nós temos queratina hidrolisada, que nós sabemos que é uma queratina que ela é mais potente, ela entra mais profundo dentro do córtex. Nós temos creatina, que potencializa a ação da queratina. E nós temos também proteínas vegetais hidrolisadas, que também dão um sensorial maravilhoso no cabelo. E além disso, dentro desse pote, dentro disso aqui que já é muito bom, nós temos também o pantenol, que ele age como um emoliente. Então, geralmente, máscaras, tratamentos de reconstrução, eles deixam o fio muito rígido. E no caso dessa máscara, nós conseguimos também, além da reconstrução, uma emoliência, uma maciez e um brilho no cabelo. Antes de ser embaixadora técnica da marca, eu já era consumidora, já era cliente há muitos anos. Então eu testo esse produto há 3 anos e eu não tenho o que reclamar. 100% de aprovação nas minhas clientes. Então agora me fala, para eu ter os seus produtos na loja, na farmácia, no meu cabeleireiro, em qualquer lugar, como que eu faço para entrar em contato com vocês? Fala o telefone, o site, para a gente colocar aqui embaixo. Tudo bem. Nós temos os nossos canais de atendimento, de relacionamento, que é no Instagram, @facínios. Temos também no YouTube, o nosso canal do YouTube, que é Facínios. E você pode entrar em contato conosco nesses dois canais, principalmente no Instagram. Nós vamos entrar em contato com você, passar todas as informações, seja de distribuição, vendas, tudo que você precisar de tirar dúvidas, nós estamos à disposição. Bom, eu estive aqui com a Carla Nascimento, aqui da Facínios, nessa 16ª edição da Beauty Fair aqui no Center Norte. Eu sou Éder Triton para a Beauty Show TV.
E aí, gostou das novidades que nós trouxemos para você nessa 16ª edição da Beauty Fair, aqui nos pavilhões de exposições do Expo Center Norte? Então curta o nosso canal, acesse as nossas redes sociais e acompanhe nossas matérias. Eu sou Éder Triton, da Beauty Show TV.